Olá galera, tudo bem com vocês? Sou o Nilson Ribeiro aqui do canal do sítio Terra Viva Prazerar-se estar contigo mais uma vez, você já sabe que nós estamos formando um sítio do zero Do zero, o negócio está começando a acontecer E hoje, antes eu vou te convidar para inscrever no canal Vamos nos acompanhar aí, que agora para frente nós vamos ter muita coisa boa para mostrar para vocês para você que trabalha com hortaliça, eu já mostrei no vídeo anterior, vai ser no vídeo seguinte, não sei que hora que ele vai sair. Mas enfim, você viu ou vai ver o jeito que eu faço muda de alface. Ela estoura até o canteiro do tanto que cresce e rápido, entendeu? Agora eu quero te mostrar como é que você produz a sua muda de eucalipto eu vou plantar lá onde eu soltei os peixes. Eu já produzi muitas mudas de eucalipto para vender. Como eu moro no Nordeste hoje, não é muito legal, não tem muita saída por aqui. Eu parei. Mas eu quero te ensinar. Você não vai comprar muda feita. Você vai lá no Mercado Livre e compra a semente da espécie que você quiser. Aí você vai fazer do jeitinho que eu vou lhe ensinar aqui agora, vai ficar super barata e muito melhor do que as deles. Extra, extra, extra. Olha só, siga comigo. Por enquanto, eu vou fazer só 12 mudas. você aqui é copinho velho que eu já fiz mudas. Tem três buraquinhos, copo de 250... De 200 ou 250, eu já esqueci. Você pode fazer num copinho de 300 ml, entendeu? Eu vou fazer aqui 12 mudas, tá? Não vou destampar eles todos. Você vai precisar de copinhos. Eu já cheguei a fazer mil mudas em copo, assim, de encomenda. Entendeu? O que, que você vai precisar? Claro que da semente, dos copos, areia de construção. Ó, areia de construção normal. Um estrume. Se o seu estrume tiver desse jeito, você pode escolher o de gado. Se ele não tiver assim, eu gosto do de cavalo. Esse aqui é estrume de cavalo. Porque ele fica bem pequenininho aqui, só o farelinho. Não precisa eu coar ele, entendeu? E de gado, às vezes, tem aquele torrãozão. Olha aqui que perfeição. E yeah, tem os mesmos nutrientes. E você vai precisar de uma terra, aquela terra lá daquele mato que tem muitos anos que você não planta, entendeu? Naquele matinho lá que você deixou de reserva. Aí você vai lá, meu amigo, tem uma terra fofa lá e cai tanta matéria orgânica que não é brincadeira, terra preta. Terra da cultura. Isso aqui dá de 10 a 0 naquele substrato que a gente compra para plantar. Ali não tem nada natural, ali tem química, mistura folhas com terra e adubo químico. Então eu te mostrei aqui ó, essas três esses três componentes aqui. O estrume de gado ou de cavalo de animal. Areia de construção e esse substrato. Que tá esse aqui eu já coloquei na cebola e não precisa nem adubo. Só chego na cebola plantada na terra e jogo ele lá, dois, três dias, você está vendo ela já começando a crescer. Bastante? O que, que você vai fazer aqui? Primeiro, eu vou colocar essa terra aqui, ó. Numa peneira. Aqui é uma peneira também de coar areia para construção. Tá certo? Você vai fazer isso aqui com a terra, porque a semente do eucalipto ela é muito sensível. Qualquer turrãozinho que ficar em cima dela, ela germina lá. E depois morre, a raiz vai aí um, um, alguns milímetros para baixo, e ela encroa todinha e morre e não sai, entendeu? Você vai fazer isso aqui, ó. Você não vai sofrer mais para plantar eucalipto na entrada da sua fazenda e tudo. Você não vai sofrer procurando muda. Você compra essas mudas, vai de longe pelo site, elas perdem a qualidade todinha, demora, abafada, entendeu? Muda não pode trabalhar desse jeito. E se você precisar aí de duas três quatro mil mudas eu faço para você agora tem que ter o transporte né para enviar para qualquer parte do país aí eu não tenho caminhão ó você faz isso aqui nela Ó eu vou fazer três copinhos para você ver depois eu vou terminar lá sem você ver olha aqui que coisa maravilhosa aqui ó você pode apertar bastante aqui ó Ele vai passar quase todo Aqui é só para moer ele mesmo O um pouquinho que você sobrar aqui Você pode jogar no pé das plantas ó. Ó. Agora olha como ficou aqui De bom passa, pessoal Olha só ó. Então aqui ó, Eu tenho o estrume Estrume puro sem nenhuma mistura Já molhadinho Se não for curtido não tem problema Areia e o substrato. Lembrando que é um substrato 100% natural, sem aquelas químicas. Primeiro você vem com a areia. Coloca aqui, ó. Você pode colocar areia. Tipo, o copo está aqui, né? Você pode colocar areia, tipo aqui, ó. 25% no tamanho. 30%, 25% no tamanho. Não vai dar 30% de areia porque embaixo é mais estreitinho. Para que essa areia ajuda a drenar até, e, e fica sempre úmida, Por quê? porque eu vou colocar agora o estrume que vai ajudar a areia a ficar sempre úmida. O estrume não vai deixar a água toda embora e ressecar. A planta não vai ficar doida para caçar um buraquinho para raiz sair. Porque vai ter tudo que ela precisa aqui, adubo e água. Ó, Ó, aí você vem e coloca aqui até ficar no meio, tá no meio do copo certinho. Aí você vem com esse aqui, ó. É. Não dá errado, viu gente? Mas a muda é de deixar qualquer um impressionado com a qualidade dela. Ó, vou pegar algo aqui para te mostrar mais ou menos até que tamanho você pode deixar ela aqui. É não sabe do dia da manhã, não sei se eu vou fazer muitos vídeos. Mas olha aqui, você está vendo esse mato aqui que eu ranquei, né? Ó, ela pode ficar mais ou menos assim, ó. Ela vai ficar desse tamanho aí. Eu tenho vídeos no canal aí, bem anteriormente, mostrando. Você entendeu? Aí você faz. Você pode eu vou fazer só com dois copos: areia. Ajuda a drenar e a terra fica muito úmida. E outra coisa, quando você for tirar ela para plantar no solo, fica mais fácil de sair, que a terra tá molinha lá no fundo, entendeu? Ela não quebra nada da raiz. Aí vem com esse estrume até ficar metade. Você sabe que o estrume tem quase todos os nutrientes que precisa. E agora você vem e completa todos os nutrientes. Aqui tem tudo que uma planta precisa. Aqui não deixa a desejar em nada. Ó. Nem. No oxigênio da planta. Nada. Nada. Aqui vai dar umas mudas de dar água na boca de qualquer um. <laughs> e aí você vem aqui, ó. Essas... Isso aqui já deve ter uns dois ou três anos. A semente, ela vem misturada aqui. Essas pretinhas aqui. Quanto mais faz as escurinha a as semente, entendeu? Aí você vem aqui, ó. Você faz isso aqui, ó. Você só arreda um pouquinho. Ó, vem no centro, bem ao centro do copo. Você fura bem pouquinho mesmo aqui, ali aqui ó Acho que eu furei um tantinho desse aqui, é pouca coisa. Aí você vai, pode derramar semente. Uma, duas, três. Eu derramei aqui umas quatro ou cinco. Porque às vezes tem coisa que não é semente. De 3 a 5. Aí você só faz esse aqui, ó. ó. É, se você quiser jogar a semente no meio de um. Classificar ela, tirar só a semente apuradinha. E colocar um, um talco nela. Ou um porvilho, ou uma, uma farinha de trigo, que ela vai ficar branquinha, né? Pra você não perder do copo que você colocou. Ou então você pode furar o buraquinho todos. Você faz a fila dele e você vai colocando. Fila 1, fila 2, fila 3, fila 4 até no final. Depois você volta a fila 2. E depois você faz isso aqui, ó. Depois você pode fazer isso aqui, ó. Molhar. Ó. Pode jogar a aguinha, deixar ela secar. Nesse caso, como você vai plantar de muito, se você for plantar de muitas aí você pode arrumar um rigador. né? Eu tenho um irrigador ali, mas joga muita água no que, só pra fazer aqui. Aí você pode molhar, você não vai jogar água com força aqui, que senão pode enterrar a sua muda. Entendeu? Se for pouca coisa, você pode arrumar um borrifador de álcool, de essas coisas assim, ó. E aí você molha. Essa aqui, a partir do oitavo dia, a qualquer momento ela vai estar tá brotando. Entendeu? Ela vai estar tá brotando. E quando você estiver molhando, não tenha medo de passar a água não, porque se tem uma coisa que drena bem legal é a areia que está lá no fundo, ó. Não tem perigo do copo entupir. Entendeu? E aí eu quero que você me acompanhe aí. Até eu colocar essas mudas no chão. Vou fazer 12, né? Tô fazendo duas aqui só para você ver como é que é. Ó. Strume o substrato e a areia, na sequência é areia, o estrume e o substrato. Vai nessa sequência. O substrato é uma terra bem adubada com mais matéria orgânica do que a própria terra, entendeu? Então tá aí, ó. É uma maravilha, viu? E se a tua terra tiver muito sequinha, você pode jogar água duas ou três vezes. Secou, você coloca mais água. Tipo, agora você pode jogar com mais facilidade. Porque a muda já tá firme. A terra de cima já tá molhada. ó. ó. Entendeu? Então ela não vai mais fugir de lugar. Aqui, para não nascer, só se a muda tiver vencida. Só se a semente tiver vencida. Mas acredito que até cinco anos nasce. Tá aí. Depois eu vou te mostrar ela nascida, tá certo? <laughs> aí, um forte abraço. E até o próximo vídeo. Ó.